Hoje no Minecraft estamos aqui para o quarto episódio da série de Dragon Ball aqui na Rede Warriors. Sim, estamos aqui no nosso quarto episódio. Pra quem quer jogar comigo, logo de cara, vou dizer pra vocês que o servidor está um sucesso. Então o link tá aqui na descrição desse vídeo. Vai lá, entra no Discord deles que você consegue baixar o launcher deles pelo PC, pelo celular, qualquer momento, e jogar aqui no servidor, porque o servidor está lotado. Eu estou no servidor 6 e ele já está cheio, gente. Ó, a máxima do servidor, cada servidor é 140 pessoas. Eu estou no 6 e tá com 140 pessoas. E a gente parou na história, a gente tá fazendo a parte da história do servidor pra gente poupar, que é mais legal, tipo, você pode pular seu diálogo, caso você queira mais poder, que é só demonstrar sua força, porém, eu gosto da parte da história, então eu acho que fica até legal pra mostrar pra vocês no vídeo, e a gente tá aqui onde nós tínhamos que eliminar esse dente de sabre, essa coordenada, então já tô aqui, então o que a gente vai fazer? Sentar-lhe apurada, será que... 4K de vida? 4K de vida? Nós tá dando 4K em 300, então tá ótimo, a gente completa a missãozinha aqui, ó. Kuririn até tentar enganar o mestre Kami com uma pedra falsa, mas ao voltar ao caminho, se depara com o tigre. Goku grita o que achou da pedra, mas Kuririn rouba ela e foge. Kuririn pilantra, roubou. Então a gente vai ter que derrotar o Goku e o Kuririn nessa coordenada. Ah, treino Kami. Então, derrote Kuririn, Goku nas coordenadas tal. Após isso, complete com... Ah, tá, na treino Kami. Ah, no iniciozinho. Lá no final, tá? 211, pega essa coordenada aqui e vai até ela. A gente já tá no quarto episódio, eu já mostrei isso, mas pra quem caiu de paraquedas aqui, não assistiu outros episódios e tá querendo entender do servidor, pra você buscar as missões, as coordenadas, é um jeito muito simples. Você escreve barra buscar, e aí você vai ganhar essa a bússola especial aqui. Então você pega ela na mão, digita barra buscar, e lembra da coordenada que eu falei pra vocês que tá lá? Da 20, 11, a espaço 67, 1714, você dá enter. E a partir desse momento, a bússola vai começar a apontar pro local que eu tenho que derrotar eles, que no caso é aqui do lado, né? Entendeu? Mas o tutorial funciona, entendeu? Foi um tutorial pra vocês. Porém, se fosse lá na China, estaria apontando, mas daqui do lado, entendeu? Vamos ver. Ó, aqui ele já tem um pouquinho mais de vida, né? Então, quem tem mais vida aqui? O Goku. Então, a gente vai começar com o Kuririn aqui. Toma. Toma seu pilantra. A gente come aqui, ó. Já fica bem de estamina. Fácil, fácil, fácil. Ok, lembra que a gente tá na parte 2. Tem 5 partes da história feita até agora e tal. Vamos, toma. Toma. Já foi derrotado os dois. E agora a gente volta lá pra Warp Treino Kami. Que a gente vai... É a mesma Warp que a gente tá. Só que aqui é mais rápido de a gente terminar. Aí, ó, pronto. Goku e Kuririn decidem lutar para ver quem fica com a pedra. Goku ganha, mas Kuririn usa uma pedra falsa e joga ao mar, fazendo que Goku pense que era verdadeira. E foi buscá-la. Kuririn entrega a pedra ao mestre Kami e Goku fica sem jantar. Mas todos ficaram doentes por 3 dias por comerem Baiacu. E Goku foi o único que se safou. Ao amanhecer, realmente começaram o treino. E o primeiro treino é entregar leite para a vila. Tá, vamos lá continuar nossa próxima missão. Barra Warp Treino Kami, entrega o leite para o morador nas coordenadas 21, 67, 69 e 16. Compre o leite com moedas que dropam dos tigres. Quando eu tava errando e matei os tigres no outro episódio, a gente ganhou isso aqui, ó. Esse tipo de moedinha aqui. Eu acho que se a gente eliminar isso aqui, por exemplo, agora, a gente ganha uma. E eu acho que pra gente comprar o leite, é ali, ó, naquele vendedor de leite. É, não preciso seguir a coordenada, porque já tá aqui, ó. Deixa eu ver quanto que é um leite. Vamos ver. Tá, não entendi por que que tem diferença, leite 3. Ah, dá pra gente trocar de volta. Será que a gente vai precisar de comprar 1, 2 e o 3? Eu acho que vou comprar todos. Então, eu vou ter que farmar quantas moedas? Deixa eu ver. Vamos ver, eu sou ruim de matemática, galera, calma aí. Aqui vai dar 15... Ah, uns 20 e pouco. Eu acho que quase dá pra comprar, deixa eu eliminar esses aqui. Por perto, que eu acho que já dá. Calma aí. Vou pegar 32, vai. Eu acho que dá. Acho que sobra, né? Ah, tem uns que dá pra mais, ó. 34, esse aqui dropou 2, por exemplo. E renasce rápido, então isso não é um porre, não é uma coisa chata de se fazer, não. Calma, vem. Vamos aqui. Pega isso aqui. Eu quero aumentar meu speed, viu? Queria correr rápido pra resolver esse problema logo. Tá, vamos comprar os 3. Ó, um, o 2... E o 3 sobrou 12, dá pra comprar outro 3 aqui, tá tudo separadinho. A gente vai entregar nas coordenadas, que eu vou dar aqui, ó, pegar minha bússola, que eu ensinei pra vocês, barra buscar, é 21, 1, 65, 1, 1746. É na mesma warp, deixa eu conferir aqui. Entrega de leite, um por um. Para comprar o leite, vai até aqui. Leite é único para cada missão entregue. Tá, e onde é que eu entrego? Acho que é de cima, né? Onde diz que eu entrego.
Entregue o leite para o mandante. Ah, nas coordenadas. Tá, então tá errado. Então a gente vai usar a coordenada de cá. Emula, tá. Então é barra buscar 2167 69. O negócio tá ali do lado, mas tem a coordenada caso você se perca que não ajuda. Tá, vamos. Pra cá. Pra cá. Tá dizendo que é pra cá. 1610. É isso aí. Ali, ah, é naquela casinha ali, ó, eu acho. A gente tem que entregar, era 1, 2 e o 3? Ah, tá, tem um aqui, ó, morador número 1. Ou seja, a gente vai entregar o leite número 1. Toma. Muito obrigado pela entrega, já estava esperando. Muito de nada pra você. Tá, aí acho que a próxima casinha provavelmente deve ser ali na frente do morador 2. Eu acho que sim. Não tô vendo o nick dele. Calma, vamos ver. Ah, morador 2, ok. Entrega aqui. Ah, beleza. Ah, que belezura. Agora poderei dar as minhas filhas. Ah, que bonitinho. Tá. Agora eu tenho que achar a terceira casa. Que eu acho que a gente poderia aumentar a renda de distância pra gente saber isso, né? Vamos ficar no 24. Pronto. Já consigo ver? Cadê? A casa de número 3. Não tô vendo. Vixe. Cara, não era pra ser tão longe, né? Se, tá, se a segunda tá ali. É que eu acho que o servidor te limita a renda de distância, gente. Ou seja, eu tô com 24, mas isso não vai mudar muita coisa, não. Será que tá pra cá? Deixa eu comer a estamina aqui. A 2 tá ali. Se eu colocasse a 3 pra cá, né? Eita, nunca foi tão difícil entregar um leite na vida. O 3. Achei! Fala dele, eu sou bom. Eu sabia que estaria pra cá. Ok, entrega aqui para o morador 3. Pronto, após ser entregado os leites, Mestre Kami passa outros trabalhos braçais aos discípulos com saco cheio de fazer esse tipo de treino. Mestre Kami diz que só ensinar a luta, se conseguirem ter força suficiente para movimentar tal rocha, no entanto eles não conseguem e são obrigados a nadar 10 vezes mais se deparam com um tubarão. Ok, vamos enfrentar um tubarão, que da hora. Tubarão, clima tubarão. Tá, coloquei, ah, para trás. Tava indo pro lado errado. Vamos indo. A gente tem que derrotar um tubarão, só isso? Como é que... Será que esse tubarão tem muita vida? Eu acho que não, que tá no iniciozinho, né? Tudo bem que eu te falei pra vocês. A gente já tem essa nossa espadinha, que é que a gente upou com cash, que tá dando 2.4 milhão de dano, né? Que é boa coisa. Será que é esse tubarão aqui? Eu acho que é ele. 35. Ah, na mão eu derroto ele. Toma. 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 Ruim. Fraco. Não, hoje tá forte, tá? A gente tá forte. O bom é que os statuzinhos que mandou pra gente ali já foi o suficiente. Derrotem. Depois de terem corrido o tubarão, Goku e Kuririn agora tentam fugir das abelhas. Abelhas? Isso aqui é abelha? Não, isso é galinha. Ah, tá. Acho que eu continuo falando. Ah, não. Isso aqui é a mesma coisa. Ele tá com exclamação. Deixa eu ver. Abelhas, 3. Derrote as abelhas nas coordenadas. Ah, tá. A gente tem que ir nessa coordenada também. Ok. Tá. Deixa eu pegar o busto do inventário. Não peguei. Vamos lá, deixa eu ver pra cá. Eu acho que não deve ser longe, não. Deve ser bem perto. Cadê as abelhas? Ali, ó. Deve ser aquilo ali? Não, acho que aquilo ainda não é. Aqui é o Kuririn. Já veio aqui. É, esse aqui tá um pouquinho mais longe. Abelha? Abelha! Ah, que bonitinho! Derrota todas. Não tá? Pera, derrotar 3 abelhas? 3 abelhas. Complete com o Mestre Kami. Então ela é lá no mesmo lugar. Ok. Mano, tá bem simples de fazer esse tipo de missãozinha. Tipo assim, é legal que a gente vai upando a história. E não tá difícil. Porém, eu quero uma batalha. Eu quero uma batalha difícil. Que eu tenho que gastar tudo isso aqui de BIM pra conseguir recuperar tudo. Calma aí, vamos conversar com ele. Mestre Kami agora obriga os dois a usarem cascas de tartaruga de 20 quilos. Após isso, Goku e Kuririn treinam todos os dias até a morte, esperando se tornarem mais fortes com todo o seu coração para que Mestre Kami os ensinasse a lutar. Depois de muito tempo treinando para que conseguissem mover a rocha, finalmente consegue convencer Mestre Kami. Gente, tudo isso pra mover a rocha. Meu Deus do céu, tá. Cascos, Goku e Kuririn. A gente vai quê? Derrote Goku e Kuririn as coordenadas de novo, né? Esse daqui é outro? Não é os aqui de trás, não, né? Deixa eu dar umas lapadas neles pra eu ver se é o de trás aqui. A gente acabou de passar neles, vocês viram? Lembram? Ó, derrotar. Será que é esses? A gente derrotou esses, né? Deixa eu ver. Não, não é não. A gente vai ter que ir na coordenada mesmo. Ô, gente, era do lado de mim. Olha aqui. E ali eu peguei a missão. Aqui está o... Ah, não é possível não, velho. Não é possível não, cara. Não acredito numa coisa. O que é isso aqui? Droparam aqui. Não acredito. Tá. 31, tá. Vamos derrotar o Kuririn primeiro. Mais fraco.
Mas tá fortinho, tá? Aí eu falei que era uma batalha, filho. Toma uma batalha boa aí, ó. Mas eu tô forte, meu Deus, eu tô muito forte. Eu tô bem forte, olha isso. Tá bem fácil até, tá? Ah, a gente ganhou roupa de quem? Ah, do templo de Orin. Vamos ver o que vai vir, deixa eu ver. Vamos ver. Peitoral. Peitoral bonito. Não, peitoral não, capacete, que acho que eu não tô usando capacete. Vai vir peitoral, sabe o que eu pedi antes? Ah, não tem capacete. Tô peitoral. Veio peitoral, fala dele, deixa eu ver. Ah, não usa peitoral não. Eita, não. Não combinou, não. Ficou bom, não. Isso aqui combina, olha que lindo. Mesmo assim, não fica tão bom. Agora, isso aqui... Não, melhor sem. Fico muito mais forte desse jeito, tá? Vamos continuar aqui. Depois de bastante tempo na ilha e com os pesos nas suas costas, Mestre Kami volta com seus discípulos à ilha. Agora, com a jornada de se inscreverem no torneio de artes marciais. Ah, agora o negócio vai ficar interessante. Vamos ver o que a gente tem que fazer. A inscrição, tá? A gente vai ter que fazer a inscrição. Fale com quem na ARP AM, vírgula? Ou é só o AM? Deixa eu ver. O ARP AM. Ah, não. É só na ARP AM. Agora o negócio vai ficar legal. É isso que eu queria. A gente passou da parte... Eu tenho que falar com o Kami aqui. Cadê ele? Ah, ele tá aqui, ó. Olhe para todas as pessoas. Será que também terá tantos lutadores assim? Kuririn, sim, vai ter. Uraya, assim que se diz. Não temos que... Uraya, não temos que ir para a área de preliminares. Se continuarmos babando desse jeito, vamos acabar se perdendo. Vendedor de ingressos. Vocês, garotos, realmente pretendem participar? Sim, eu acho. Quer dizer, sim, senhor. Legal. Ao chegarem ao local do torneio, o Mestre Kami vai logo se inscrever os dois discípulos para lutar. E terão que passar por vários adversários fortes. Ai, agora que vai ter batalhas intensas e boas, cara. Muito bom. Tá, a gente tem que comprar o ingresso? Ingresso falso. A gente vai ter que conseguir esse ingresso falso? Onde a gente vai arrumar esse ingresso falso? Acho que aqui não diz. Ingresso, tá. Para adquirir o ingresso do torneio, você terá que ir para AM e derrotar o lutador desconhecido nas coordenadas tal, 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 para dropar o item. Depois de conseguir o ingresso, complete com o narrador dentro da arena. Tá, então vamos para a coordenada derrotar. Ah, eu tô falando que agora a gente vai ter batalha, velho. Então a gente coloca a coordenadinha aqui, vamos ver onde a gente vai ter que enfrentar. É para fora? Nossa, aqui do lado, ok, tá. Quanto que ele tem? Nossa, super difícil, galera, vamos. Como aqui? Toma. Derrotado. Era pra derrotar. Ah, esse aqui é o 2. Luta desconhecida. Respawn 30 segundos. Ingresso falso 1. Tem a chance de dropar 95%. Aqui é 85%. Lutador desconhecido. Respawn 60 segundos. O outro é mais fácil? É a mesma quantidade de vida, né? Não sei se faz diferença qual eu tenho que comprar os dois. Eu não sei. Item da saga, claro. Compramos. Ingresso número 1. Temos? Um de um. Complete com narrador torneio. Então, complete narrador torneio aqui na frente. Eu acho que é esse aqui, hein? Deixa eu ver. Narrador preliminar. Tá. Se esse é o narrador preliminar. Qual que é o narrador torneio? Tem a coordenada dele, mas eu sou rebelde a si mesmo. Eu quero ir. Pera aí, tem uma. Ah, não é pra lutar com aquele ali. Onde é que é o narrador? Kuririn, Mestre Kami. Aquele narrador da preliminar, não da inscrição, né? Deixa eu ver. Complete com narrador torneio. Narrador dentro da arena. Ah, então deve ser esse aqui. Deixa eu ver. Oi. Não é custe, não? Nem custe? Tem narrador aqui? Nossa, não vai ter que enfrentar fazer todas as batalhas, tá? Eu não sei onde tá o narrador. Deixa eu pegar a coordenada, que eu acho que é mais fácil, né? Eu poderia evitar a fadiga aqui. Ah, o narrador vai mais pra frente, ó. Eu tava naquele narrador ali, ó. É o daqui, ó. Eu poderia ter vindo pra cá pra pesquisar, mas foi assim. As lutas já iniciaram e Goku começa a lutar. O que será de Goku contra esses oponentes que não conhecem a sua força? É, né, meu filho? Vão tomar um suplapo. Vão tomar um suplapo. Tá, provavelmente a gente... Ah, tá vendo que tem um símbolozinho em cima? O símbolozinho significa as coisas. Então a gente tem que derrotar isso aqui, provavelmente, aqui, ó. Preliminares, lutador... derrote o primeiro oponente, após isso, complete com o narrador na mesma warp. Então, é muito simples, 30 mil de dano. Dali, derrota. Prontinho, fácil, ok. Temos adversários piores, né, mas vamos aqui, volta pra cá. Agora sim, vocês queriam porradaria? Aqui nós temos. Após o Goku derrotar facilmente o oponente, membros de todo o templo, Kuririn fugiu para chegar e encher o saco dele, bulinando, falando que será fácil demais derrotá-lo. Mas Goku motiva, falando que tem que ir tudo pra cima deles. Vamos lá, que a gente vai derrotar agora, tem o símbolozinho.
Ah, vai ser... Toma. Vem, vem. Fácil, fácil. Derrotado, volta. Mano, a gente tem que derrotar todo mundo ali. Mas realmente foi. Kuririn o derrota facilmente e no final das contas os treinos não são... foi em vão. Após várias outras lutas, Goku e Kuririn atravessam seu caminho pelas partidas preliminares. Até que eles finalmente chegam na partida que decidiria se eles virariam ou não, poderiam entrar ou não para o torneio principal. E a Yamcha sabia que Goku iria participar e vai ao torneio olhar também. Quem nós vamos enfrentar agora? Lutador número 3. Oi, querido. Vem. Vem. Eu só não posso deixar minha estamina acabar, por isso que eu uso... Já fui. Nossa, gente, tava fácil, tá? Tá bem fácil. Tamo derrotando. Tudo bem que a gente tá nas preliminares ainda, né? Vamos aqui. Após bastante lutas, Yamcha vai falar com Goku e fica bastante surpreso com o tamanho da força. Goku também se espanta por estar com cabelo curto. Agora, Bulma, Oolong e Paul também estão juntos. E agora Goku e Kuririn passaram pelas preliminares e agora poderão finalmente prosseguir ao Tenchi Budokai. Também veio para se lutar... Vamos ver, ele vai se juntar aos outros competidores. Ah, igualzinho, legal. Tá, deixa eu ver. A volta de Bulma. Converse com Bulma. Cadê Bulma? Oi! Saudade de você. Ora essa, quanto tempo? Mestre Kami, onde você está morando agora? Eu fui para a ilha visitar o Goku, mas não tinha ninguém lá. Lá era um lugar muito pequeno para o treino de Goku, então nós nos mudamos. Mais importante que isso, o que acha de deixar pegar os seus peitos por uma das vezes para lembrar os velhos tempos? Mas é claro, bro. Bulma indignado só começa a cair maravilhosamente. Socou aí, ele merece, né? Goku, quanto tempo? Sim, faz muito tempo. Bulma, Paul, como vocês estão? Bem, o que vocês estão fazendo no lugar desses? Vocês veio como competidor, não é? Você se encontrou com... sim, eu achei irado de cabelo curto. Goku apresenta Kuririn e seus amigos. Encontra com vocês... Tá. Vocês são incríveis. Como vocês nunca deixaram nos surpreender. Ótimo trabalho, garotos. Legal. Não deu muito tempo de conversa, o narrador já convocou os outros finalistas pra começar a arena novamente. Provavelmente é esse narrador aqui agora, eu acho. Deixa eu ver. Início do torneio, narrador. Converse com o narrador na WAPN. Eu acho que é esse aqui. Converse com o narrador, agora foi bem. Porque esse aqui é pra me eliminar, então eu achei que esse aqui é pra completar. Não tem narrador. Aqui. Será que é aquele mesmo narrador? Deixa eu ver. Talvez seja aquele mesmo narrador que a gente já falou agora há pouco. Calma. É ele mesmo. Vamos lá. Participantes, por favor, reúna-se. O narrador convoca o nome de todos. Todo mundo. Goku tá aqui. E Kuririn no finalzinho, tá? Jack. No entanto, atacar os olhos ou as entranhas do oponente é proibido. O que são entranhas? Me perdoe o jeito de falar, mas são as bolas. Ei, ô moço, você vai comer bem antes da luta, não seria melhor esperar até terminar? Goku, ué, trocou coisa? Sim, faz muito tempo, Bulma, ué, trocou a resposta. Ok. A gente completou? Bactéria, derrote bactéria na WarpM e depois complete... É pra cá? É aqui mesmo, eu achei que as preliminares a gente termina lá, eu acho que o final das preliminares é lá. Tá, a bactéria tem 33 mil, mas ainda não tá... Tá longe de ser um desafio, tá? Pra ser um desafio pra gente, vai ter que ser uns 200 mil de vida, 250 mil de vida. Não é difícil, o bom é que, tipo assim, não fica chato porque é complicado, né? Tá, vamos lá. Vamos falar com ele aqui. Kuririn não resistiu ao homem extremamente fedido e cai rapidamente. Bactéria solta peitos extremamente fedidos, mas Kuririn bravamente se levanta. Ok, agora a gente vai derrotar quem? É só te olhar pra trás, né? Ali, ó. O nosso próprio Kuririn. Oi, Kuririn. Quantos você tem? Toma. Vamos deixar mais rápido essa situação aqui. Tome. Volta pra cá. Kuririn faz seu oponente desistir e vence a luta. Agora está prestes a começar a segunda luta. Vamos ver. Torneio. Ah, está aqui. Essa luta é da hora. Deixa eu ver com 37 mil de vida. Mas não vai adiantar muito não, né, meu querido? Você tem 37 mil de vida. Eu tenho muito feijãozinho, vamos dizer assim, pra comer. Ah, eu bati no outro sem querer. Ah, meu filho, então quer saber? Me irrita não. Dá trabalho não. Esse aqui deu trabalho, ele tá forte, tá? Jack Chan, um lutador desconhecido, consegue facilmente de todos os golpes, mas agora o jovem sabe habilidades o refugou. Tá, deixa eu ver quem a gente vai derrotar. Eu nem preciso ficar lendo tanto. Ah, é o que eu derrotei aqui agora. Okay. Ah, muito obrigado. Já derrotei ele.
Então derrota de novo. Completa ali. Mano, fazer a limpa ali, velho. Derrota facilmente todos. Ah, tá, embaixo. Muito bem, agora a terceira luta entre Namui versus... Ah, a gente tá participando de todas as lutas, mesmo que fosse... Não é a gente. Que da hora. Ou seja, temos que enfrentar todos os personagens mesmo. Tchau. Então eu não vou... Esses aqui que são esterilizados, eu não vou ficar só com a mão, não. Eu vou usar a espadinha que vai ser mais rápido. Pega aqui. Agora... Ah, Son Goku e... Vamos ver, Son Goku, cadê? Quanto de vida ele tem? 40 mil de vida. Falar dele. Falar dele. Eu acho que a gente vai ter que derrotar o Goku também. Ó, oh, ah, eu usei a espada. É sobre, né, gente? Ah, acontece. Eu usei a espada e derrotei. 40 mil de vida, mano. Tá fácil pra gente com a nossa espada de 2.4 milhões de dano, tá? Deixa eu ver aqui. Gaila e sua cauda ameaçadora para arremessar Goku para as paredes. Mas Goku volta facilmente. Agora a gente derrota o Goku, provavelmente, né? Goku torneio. É, entendi. Volta aqui. Eu imaginei que seria isso aqui. Deixa eu ver se daria trabalho. Vamos ver se o Goku nos daria trabalho. Não, não. De boa. De boa, de boa. Tamo bem, tá? Tamo bem de força. Nem tô precisando lá farmar na minha... Na farmzinha. Tá. Mais surpreendente, Gaila volta com suas asas e prende Goku com sua cauda ficando preso em sua goma. No entanto, desesperadamente, Goku implora para sua nuvem voadora e ela vem o resgatar. A nuvem tá ali do lado. Agora a gente vai pegar a nuvem. A nuvem tem quanto? A nuvem com 30 mil de vida, cara. Toma. Fala. O legal é que, tipo assim, deixa bem interativo, né? A nuvem nos salvou e a nuvem a gente tem que derrotar ali pra dar construção. Não adianta, Goku. Volta e continua preso na arena. Mas sua cauda volta na hora e acaba derrotando bravamente. Quem tiver derrotado, a gente vai derrotar ele bravamente. Narrador 2. Narrador 2. Então a gente... Ah, tá. É com ele agora? Então, Goku, cresceu uma cauda em você? Sim, eu já tinha saído uma vez antes e agora ela voltou. Ora, vocês dois realmente foram bem em suas batalhas. Parabéns, vocês estão são tão pequenos e ainda são tão fortes. Vocês têm 13 anos, não é, Kuririn? Quantos anos você tem, Goku? O narrador da microfone é Goku. Por que você está me dando isso pra mim? Não se vergonhe, apenas responda a minha pergunta. Deixa eu ver, 9, 10, 11, 12, 12, 12. Então, o lutador mais jovem desse torneio é o Goku. Estou vendo que vocês estão com a mesma roupa de que de dojo vieram. Na verdade, não viemos de nenhum dojo. Somos formados de treinamento Mestre Kami. Mestre Kami? Todos da plateia ficam surpreendidos por eles simplesmente garotos terem sido treinados pelo Mestre Kami. Que da hora. Implica que Jack tenta fazer com que Mestre Kami revele que ele está. Que ele é o mestre. Mas provavelmente as lutas vão começar. A luta Kuririn versus Jack Chan. Ok, a gente vai derrotar também, provavelmente, eles, né? É. O Kuririn e o Jack tá aqui. Eles estão pra lá? Eu acho que agora é o de lá. Deixa eu ver. Acho que finalmente já trocou. Não, cadê ele? Cadê? Era pra estar com esse blusinho em cima. Não tá pra cá? Deixa eu ver qual que é a coordenada. Ah, tá. Warp torneio clássico. Tá, barra Warp torneio clássico. Escrevi certo? Você não tem permissão pra usar essa Warp, tá certo? Deixa eu ver. Torneio clássica. Clássica. Coloquei clássico. Clássica. Cadê? Ali, ó. Ali, 45, 35 mil de vida. Então a gente vai no mais fraco primeiro, né? Não! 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 Eu vou morrer! Vai logo! Não! Pera, se eu não sair, ele me bate. Bate. Eu vou morrer. Vai! Eu vou morrer. Mano, eu vou morrer. Zero. Não! Eu derrotei ele. Todo mundo viu. Que azar, mano. Eu cliquei na roupa. Na hora que eu tava lutando, velho. Não acredito. Tá, vem cá de novo, seu pilantra. Você não é páreo pra mim, não, meu filho. Você não é páreo, não. Ah, tome aqui, tome. Não acredito, mano, que aconteceu isso, tá? Na arena clássica, agora a gente vai voltar pra onde? Complete com o narrador. Após isso, complete com o narrador na mesma warp. Então é nessa warp aqui, cadê o narrador? Ah, tá aqui. Conversa aqui. Com um golpe intenso, usa golpes rápidos demais, o narrador pede para explicar. Após explicar, a volta à luta. Kuririn consegue acertar um golpe certeiro no jogador, quase caindo. É, basicamente, explicando o que aconteceu. A luta, vocês viram que a luta foi intensa. Tá, Kuririn. Converse com Kuririn nas coordenadas da Warp Torneio Clássica. Eu consigo ver Kuririn aqui? Eu acho que não. Eu não consigo. Ai, tá aqui, ó.
Tá vendo? O bom do símbolozinho na cabeça é que ele ajuda. Kurin fica extremamente machucado e vai se sentar no banco para descansar. Ei, você está bem? Ai, parece que você tem que treinar demais. É claro que você é forte, porque você, na verdade, é o Mestre Kami. Ah, você, do que você está falando? Mestre Kami é careca. Você nunca ouviu falar em peruca? Tenta desvendar, já que chama o Mestre Kami, só não consegue. É isso, gente, Kuririn. Tem que falar de novo? A gente completa com ele também? Ah, tá. Agora está na hora da luta de Goku contra Namu. Namu está extremamente confiante e levará seu prêmio de 500 mil zenes para casa, para o seu irmãozinho e sua família. Agora inicia a luta. Onde eu vou lutar com ele? É pra cá? Eu acho que é a luta sozinha do lado de cá, não é? Ou não tem aqui? Deixa eu ver. Goku finais e Namu, no torneio clássica. Após isso, complete com o narrador. Tá, então tá pra cá mesmo. Ah, tá ali, ó. Tá ali, ó. Vamos ver. Ih, Namu. Vai tomar um supapo, Namu. Tá, quem tem mais vida? Ah, tem a mesma vida. Vamos pro Namu direto? Vem. Deixa eu ver quanto dano o Namu tá dando, tá? Eita. Esse aqui tá... Aí, ó. Começou a ficar um pouquinho mais complicado. Mas não foi um grande desafio, não. Goku, vou te derrotar rápido porque sou eu. Não vou te derrotar porque sou eu. Ah, você não é o Goku. Sou sim. Eu sou protagonista dessa história. Vamos lá. Namu e suas habilidades mais poderosas utilizando... Mas Goku... Desculpa, eu só não sei. Solta ainda mais. Goku finaliza a luta chutando para fora do ringue e leva a vitória. E é com a vitória, narrador. A gente completa aqui. O que, que é? Vitória. Conversa com o narrador. Acho que é ele. Narrador, ele venceu, Goku. Apesar de ser uma criança, ele conseguiu nos mostrar uma luta inacreditável. Vocês viram, né, como foi inacreditável e intensa. Agora, tudo que resta é o confronto contra o esmagador forte Jack-chan. Você consegue, Goku? Kuririn tá apanhando, não conseguiu, né? Uou, agora ele realmente ficou bem mais forte. Agora não tenho nenhuma chance contra ele. E apesar de que ele seria capaz de tudo isso, eu estarei cometendo erro se eu subestimá-lo. Mas até mesmo um pouco round. Eu perdi completamente, completamente, garoto. Parabéns, eu espero que você consiga vencer. Sim, obrigado. E agora sim, como programado, é hora da partida final. Para declarar mais forte sobre os céus, após o intervalo de 10 minutos, nós iniciaremos a partida. Dessa vez, a Ames mais forte sobre os céus será desafiado pro Goku ou desafiante pro Jack. Agora, finalmente, é a hora do confronto final. Acho que é a mesma coisa, né? Após Namu ter pedido para Mestre Kami, eles conversam e Mestre Kami dá uma cápsula para Namu encher o quanto de água quiser para levar para sua aldeia de volta. No final, fizeram um trato para que Namu disfarçasse Mestre Kami e Kami apt para tentar descobrir a verdadeira identidade de Jack. Cadê? Ah, tá. Agora a gente faz o quê? Vitória, narrador. É com o narrador de novo. Eita, como fala. Vamos ver. E agora, e com suas altas palavras, o narrador grita: comecem! Cadê? Estão aqui. Não vou enfrentar. 70 mil, mano. Ele melhorou demais. Eita, vi os dois. Eita, não dou conta. Será que eu dou conta? Não, acho que eu dou. Caraca! Caraca, agora ficou difícil. Calma. Boa. Calma, tô quase derrotando ele. Depois vai faltar só o Goku. Mas dá de boa, derrotei. Agora é o Goku, vem. Vem. Não tô dando a espadinha porque eu não tô roubando, vocês tão vendo, né? Mas o Goku tá... Eita, eu tô mais forte, tô derrotando, tô morrendo pra mim mesmo. Come aqui, boa. Boa, boa, derrotado, conseguimos. Caraca, começou a ficar difícil. Ok, complete com o narrador. Oi, querido, terminamos. Deixa eu jogar umas coisas fora, não quero isso aqui não. Mano, eu tô com... coisa pra 40 de explorar status. E bom que tá acabando liberando coisa. Goku e Jack Chan travam a batalha e surpreendentemente Goku consegue parar a de Jack depois de uma sequência de golpes abundantes. Jack até utiliza hipnose, mas Goku se levanta rapidamente por Bulma falar que tem comida. Mas anoitece e já que Goku tem sua cauda novamente, ele acaba virando Ozaru e mostra que Kami fica em apuros. Mas só não há um jeito de resolver. Mestre Kami usa sua forma bombada. Cadê? Ali, ó. Ali, ó. Eu versus o Mestre Kami com a força uma bombada. Eita, vem. Pode ser que eu tenha usado a espada. Sim, pode ser. Pera aí, deixa eu ver. Jack transformado. Responde 120 segundos. Especialidade. Saga clássica. A gente ganhou. Nossa, a gente ganhou muito TP, gente. Eu tava com 400 mil. Tô com 3 milhões de TP. 150 mil Goku. Vem. Difícil, tá?
Caraca, fica difícil o negócio aqui, preciso usar espada. Eita, vamos ter que usar status, tá? Senão não vai ficar tão simples quanto foi, não. Era pra ser uma batalha intensa. Era, mas eu usei espada. Tem uma espada que aí vocês não vão sofrer. Mas, gente, ia ser complicado. Ah, o coisa sumiu. O narrador? Deixa eu ver. Complete com o narrador. Oi, querido, você desapareceu. Caso o NPC desapareça, se o NPC desbugar, que ele volta aqui, ó, tá vendo? Tá vendo? Fala dele. Mestre Kami usa quase todas as energias em uma cama errada para destruir a lua e parar Goku com a transformação, fazendo com que voltasse ao normal. No entanto, todos pensam que Goku morreu, mas ele aparece vivo, mas despido. Kuririn empresta sua roupa e voltam a lutar normalmente. Temos a parte 3 aqui, cara. E tá aumentando 65 mil de vida. Ah, ele tem o baldezinho. Mas dá pra enfrentar, eu achei que ia tá pior, mas não tá não. Dá pra enfrentar de boa. Ó, 50 mil de vida. Toma, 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 toma. Cara, é complicado, tá? Toma, toma. Acaba. Toma. Pronto, derrotado. Já fui. Ah, não, tipo assim, não tá tão absurdo assim, não, tá. Goku se aproveita que Jackie Chan está fraco e usa a Samerrada para arremessá-lo e acaba vencendo. Mas tudo isso foi um engano. Ainda estava de pé numa última... Soco vence o torneio. E o vencedor, gente, perde o torneio. E tristeza. Todo mundo sabe que não ganhou, né? Todo mundo sabe. Que luta fantástica foi essa? Eles nos mostraram uma verdadeira batalha calorosa, adequada para a competição, para declarar o mais forte sobre os céus. Por favor, deem uma salva de palmas para os garotos de 12 anos que perdeu por pouco e lutou bravamente. Recompensas adquiridas: 190 mil de TP, 2 de prestígio, ouro e 60 mil de money. Missão completa, a saga finalizada. Conseguimos a saga. Caraca, rushamos a saga pra parte 2, tá? Conseguimos rápido todas as missões. Mas é isso, gente. Vamos papo, que agora a gente vai precisar farmar provavelmente pra próximo episódio, pra gente começar a parte 3. E tá muito irado, foi muito legal. Lembrando, se você quer jogar na Red Wires, não esquece, primeiro link aqui na descrição, você pode jogar com a gente. Aproveita que o serviço tá bombando, tem um monte de gente jogando, então você tem que garantir sua vaga, fechou?